E aí, meus manos, como é que vocês estão, rapaziada? Só de boas? Espero que sim. Eu tô bem, tá, guys? Graças a Deus, pois sejam aí muito, mas muito bem-vindos a mais um vídeo sobre Call of Duty Warzone. E se você gosta de conteúdos de Warzone, classe, dica, meta, mano, se você chegou no canal certo, já se inscreve que a gente tá bem próximo aí aos 30 mil inscritos, então faça parte dessa tropa e se inscreve no canal. Rapaziada, se você entrou nesse vídeo e você quer saber qual que é a melhor SMG do momento, mano, Type 100, vou mostrar a nova classe que a gente tá usando pra ela, mano, isso que tá detonando qualquer SMG, tá? Arma Guerra, H4, Marco 5, ela é a melhor, fechou? E se tá em busca de um controle aí profissional, personalizado, com pedals, grip e tudo mais, manos, para de dar mole e usa o meu cupom no site da Stealth Controles, os melhores controles do Brasil você encontra lá, fechou? E se você tem interesse em comprar, rapaziada, presta atenção, qualquer pacote da loja do Warzone mais barato, quer economizar, eu vendo pela metade do preço, é só me chamar no meu Instagram, fechou? Arrasta o like pra cima e bora pra classe. Seguinte então, rapaziada, vou mostrar aqui pra vocês a nova classe que eu tô usando da Type 100 e eu quero que vocês prestem bastante atenção, então nem vale a pena você pular do vídeo pra entender logo, beleza? Vocês têm que prestar atenção no que eu vou falar. É, vamos lá. Eu vejo muitas pessoas usando essa classe aqui da Type 100. Ah, Will, tá errado? Assim, não é que tá errado, rapaziada, só que quando a gente fala de SMG, qual que é a melhor SMG, tem diversas formas da gente buidar a arma, personalizar qual cano usa, qual carregador usa e etc. E isso influencia diretamente no time to kill da arma, que é o tempo que ela vai levar pra matar o oponente. Então, rapaziada, não recomendo vocês usarem essa build aqui pra fights de perto, mano, quando você bater frente a frente com o cara. Se ele tiver com a classe certa da arma guerra, com a classe certa da H4 ou da Marco, você vai perder a fight, tá? Então, presta atenção que eu vou passar a classe certa pra você, beleza? Aqui, no acoplamento, você vai usar a empunhadura compacto, tá? Que ele vai te dar velocidade de movimento a mirar, quando você tiver mirado, e também vai diminuir a oscilação de mira. Você também pode usar a marca esquelética, porém a Type não é uma arma assim que todo mundo consegue controlar o recuo fácil, e ela tira muito a questão da precisão dela, do controle e precisão. Então eu recomendo vocês usarem a compacto, que vai te dar oscilação de mira reduzida e também um pouquinho de mobilidade, fechou? O carregador, rapaziada, é o mais importante. Não tem sentido nenhum, não faz sentido nenhum você usar a Type 100 e usar esse carregador de 48 projéteis. Ah, Will, por quê? Porque compensa muito mais você usar a arma guerra, que vai ter um time to kill menor, com 60 balas, a H4, que vai ter 54 balas com time to kill melhor. E não faz sentido você usar esse carregador, rapaziada. Então, se for usar Type 100, é obrigatório vocês usarem um carregador de 36 projéteis. Porque qualquer outra arma do meta vai ganhar dela com esse carregador aqui, ponto. E vai ter mais mobilidade e mais precisão, fechou? Então, pra ficar competitiva, pra ela se tornar a top 1 com time to kill ali quebradíssimo, usa o carregador de 36 projéteis, fechou? Aí aqui no cabo, o de polímero ele segura melhor a resistência de recuo. Porém, como a gente já usou a empunhadora compacto, pode colocar a empunhadora de fita, que vai te dar estabilidade de mira, pra você mirar, e vai te dar também muita velocidade de corrida e de movimento, que é algo que aí a Type peca muito, beleza? A coronha é a segunda, refletor slate, o cano é obrigatório você usar o de cadência, né, porque isso é padrão, reforço de recuo também, aqui eu já falei, munição alongada. Na vantagem 1, que eu usava o fervoroso antes, eu acho que não compensa tanto usar na Type, eu tô achando ela um pouco lenta agora, não sei o que que aconteceu. Então, ou você usa mãos leves, mas vou passar um macete pra vocês, pra ela não ficar com reload devagar, é só vocês não deixarem o pente dela esvaziar. Sempre quando estiver faltando um pouquinho a bala, tu já carrega e ele vai carregar bem mais rápido, tá? Então, eu acabo usando aqui o Acrobata, que vai dar velocidade de movimento ao correr e velocidade de movimento. E na vantagem 2, rápido, fechou, rapaziada? Essa é a melhor build, tá, rapaziada? Entre estatísticas, teste, mobilidade, mira, precisão, tudo. E, manos, ela vai ficar extremamente overpower com esse cano, a reforge EQ e o carregador, fechou? Essa é a classe, se você tá curtindo, já deixa o like pra fortalecer, se inscreve no canal e acompanha a gameplay que ficou simplesmente insana, rapaziada. E se você quiser comprar aí o pacote da Iskra ou qualquer pacote do MW ou do Cold War e quiser pagar mais barato, para de dar mole, já passei a call, me chama no Instagram, bastante pessoas já compraram e valorizaram o trabalho que vale muito a pena, fechou, rapaziada? Então chama lá no Instagram, arrasta o like pra cima, bora pro vídeo, valeu, falou e até mais. Você, até seus colegas se mobilizarem. Vingança é um prato que se serve com o caminho. A
Armamento indo para sua direção. Não tem como, mano. A Type, ela é muito forte, galera. Muito forte, manos. Se ela tivesse 40 balota... Ai, papai. Esqueça tudo. 40 balota no pente. Dá cobertura aí, parceiro, que os caras vão subir aí. Boa, Gagotinho, pé quente do forró. Seguindo uma movimentação. Peraí que eu vou tentar fazer uma jogada abusada aqui. Não, ele morreu. A Type 100 é muito boa, ela é demais. Ela é simplesmente muito forte. Extrai eles aí, parceiro. Extrai eles aí que eu tô dando a volta. A Type 100 é muito boa. Ela é muito forte. Soldado inimigo. Ai! Esqueça tudo. Esqueça nada. Ela é muito boa. Susto. Você joga fácil com a Type, joga fácil. Não, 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 não. Parceiro, help me. Não. Do céu. Tá na linha de fogo. Tá levando tiro.
Isso é tudo, Type 100zinha é insana. Nossa! O cara acertou um arco flash em mim, mano. Segura aí que eu vou cair na caixa. Bom, mesmo seria um vant pra nós aqui, né, mano? Ataque aéreo de precisão inimiga. Cuidado! A equipe inimiga tá atrás de você. É louco, Type 100 gigantesca. Mano, é inacreditável como os lobbies em Fortune Skip tendem a ser mais fracos. Não que eu esteja reclamando, né? De mim. A cara deles não tá muito amigável. Máquina log aqui, ó. Marcando estação de compra pra gente. Pô, velho. Nossa, dá pra pegar muito aqui nessa partida. Type 100 M13 muito forte, mano. Que isso.